Hoje é dia de YouFest Awards e o nosso canal está nomeado na categoria de melhor vlogger de viagem. Estou ansiosa para saber o que vai acontecer. Vamos lá! Obrigada! Olá Diogo, estou aqui com a Maria e ela pediu para te mandar um grande beijinho, disse que gostas muito de ti. Muito fixe, hein? Beijinhos! Então malta, já cá estamos e ao que parece a gala já começou, por isso é melhor despacharmos. Bora, vamos para o auditório. Ela está nomeada para melhor canal de viagens, certo? Sim. E vais ganhar ou não? Sei. Eu acho que sim, eu acho que sim. Eu fiz a minha campanhazinha, partilhei algumas vezes com os meus subscritores e com os meus seguidores. E tens sempre um bom videomaker, um bom... Estás no meu vlog, diz olá para o vlog. Um beijinho! Bruno Agonia. E o prémio de viagens vai para Olivia Ortiz. Obrigada, malta. Eu tenho mesmo que me ir embora agora, porque ainda vou apresentar o pós-gala e tenho que estar às 18 na Venda do Pinheiro para começar a trabalhar. Mas antes de terminar este vlog, tinha mesmo que vos agradecer, porque este prémio não estaria nas minhas mãos se vocês não tivessem estado do meu lado a acompanhar o meu percurso e se não tivessem votado. Por isso, acima de tudo, este prémio é nosso. Eu e a Daniela estamos muito felizes por ganharmos a categoria de viagens. Melhor vlogger de viagem! Eu acho que isto merece uma festa, não acham? Obrigada por todo o vosso apoio, estamos mesmo muito felizes. Pois eu só peço uma atenção dos olhos teus.
Queres brincar às Hot Wheels? Eu não, mas tu talvez. Não queres dizer nada para o vlog? Não, obrigado a toda a gente que votou. Ganhamos o nosso primeiro prémio. Estamos muito contentes. É isto. É isto. Está bom, está feito.